Canção nova, sorrindo para a vida. Bom dia, povo de Deus. Estamos chegando com o nosso Sorrindo para a Vida até a sua casa. Bancada alegre aqui hoje. Padre João Marcos, André, Sapo, Valdênia. E a gente vai chegando com essa equipe maravilhosa. Um bom dia aos meus colegas de trabalho, que a gente foi cada um fazendo o seu trabalho aqui. Chegamos correndinho. Deus abençoe quem faz acontecer a canção nova na nossa vida, né? Tantas pessoas anônimas, mas que estão doando a sua vida, o seu talento, logo cedinho, virando a madrugada para colocar a canção nova no ar, pela TV, pela rádio. Deus abençoe você que patrocina esse canal, você que é sócio da Canção Nova. E Deus abençoe você que está conhecendo a Canção Nova há poucos dias, chegando hoje talvez. Bem-vindo à nossa programação. Nós vamos começar o programa em que dá o início da manhã, né? Logo após a Santa Missa, que é o nosso ponto alto do nosso dia. Nós já damos continuidade, graças ao sócio da Canção Nova, nós podemos fazer um momento de oração aqui. Nós vamos ter um momento da partilha da Palavra de Deus, vamos dividir a nossa experiência, cada um está tendo com Deus na sua intimidade. E você também é convidado a participar com a gente, a falar também como é que está sendo para você, o seu dia, as suas lutas. E é tão bonito, você vai escrevendo, vai nos contando e nós vamos rezando uns pelos outros. É todo esse grupo de oração que a gente, muitos anos, chamou esse programa de grupo de oração, porque parece mesmo um grupo de oração. Ele só é curtinho, né? O grupo de oração tem mais tempo. Mas é um momento de estarmos juntos e de dividirmos as nossas lutas. Então Deus abençoe você, seja a forma que você se encontre nessa manhã. E nós temos a Rede Bem-TV de Intercessão. Nós chamamos desse grupo assim, porque sempre ao ouvirmos um passarinho cantar, a gente lembra de rezar um pelo outro. É assim que foi a inspiração dos que começaram primeiro esse programa, a Luzia, nossa cofundadora, Monsenhor Jonas Habib, nosso fundador da comunidade Canção Nova, que iniciaram aqui o Sorrindo para a Vida. Eles tiveram essa inspiração da Rede Bem-TV de intercessão. Então, mesmo na cidade grande, se você não ouviu o passarinho, a gente coloca ele para cantar aqui, não é, padre? Certeza. Bom dia, padre. Bom sua dia. Bênção. Deus abençoe. Uma alegria estarmos juntos nesta manhã. E durante essa semana, nós estamos ouvindo aí na liturgia uma frase que diz assim: este é o dia em que o Senhor fez para nós, alegremos-nos e nele exultemos. Por que nós estamos rezando essa antífona, essa frase, essa semana? Porque nós estamos vivendo na Páscoa, né? Estamos vivendo na Páscoa do nosso Senhor Jesus Cristo, nas oitavas de Páscoa, né? E toda a semana os relatos aí da ressurreição de nosso Senhor. Por isso que é também um dia de nós vivemos exultando o Senhor e na alegria do Senhor, né? E aqui no Sorrindo para a Vida, o próprio nome já diz, né? Acolher a graça de Deus, sorrir para a vida, mesmo em meio a tudo aquilo que você vive, em meio àquilo, às dificuldades que nós vamos enfrentando. É acolher a graça de Deus, acolher o ressuscitado no nosso coração, porque o ressuscitado vai colocando sentido na nossa caminhada. Porque não é esperar estar 100% para nós sorrir para a vida, pelo contrário. Viver de ressuscitado é assumir a graça de Deus e aí sim tomar uma atitude nova a cada dia. Cada manhã, quando eu acordo, e agora está um pouco frio, né? Acordar... Você gosta, né? Ah, eu não gosto nada. Não? Eu não gosto muito do frio. Eu sou do Paraná, uma região muito fria. Por isso que eu pensei que você gostava do frio. Eu acho que eu passei muito frio quando eu era mais novo, acho que é por isso. Não gosto muito do frio, não. Mas, principalmente para acordar de manhã, né? Mas acho que acredito que muitos de nós temos dificuldade de acordar de manhã. Mas hoje, quando eu acordei, Espírito Santo, me ajuda a levantar desta cama. Mas, às vezes, nós vamos assim, temos essa dificuldade de nos levantar, né? Levantarmos da cama de manhã, mas às vezes também na nossa caminhada, né? Na nossa realidade, aquilo que nós vivemos, temos alguma dificuldade, né? De retomar a nossa vida, retomar a nossa caminhada, e temos que aprender que, na força de Deus, na força da graça de Deus, acolhendo o ressuscitado, é possível sim sorrir para a vida, é possível sim recomeçar, é possível sim retomar a nossa vida. Ai, coisa boa, viu, Padre João Marcos, né? A gente vai estar aqui hoje no Sorrindo para a Vida, o André está aqui também, é sempre uma alegria. André Florencio, meu irmão de comunidade. É isso aí, bem-vindo. Estamos juntos. Obrigado, Paula, bom dia a todos vocês, bom dia.
a você que está aí. Bom dia sorrindo para a vida, né? Bom dia sorrindo para a vida, não pode deixar de sorrir, né? Acordando, com dificuldade de acordar, ou acordando rapidinho, eu já acordo mais rápido, padre. Eu tocou o relógio, ó, na hora que for, tô levantando. Ai, já acostumei. Só que a hora que você levanta também, você vê aquele... Aquela preguiçinha. Meu Deus, só na cama assim, né? Mas com dificuldade ou não, precisamos acordar e encarar a vida com um belo de um sorriso. E a ressurreição de Jesus nos motiva isso, né? Temos a certeza que ele ressuscitou. E nessa certeza, mesmo em meio às dificuldades, que dia a dia tá ali, ó, sempre acorda com a gente, acorda até antes, né? Ixi, dorme, né? Dorme depois e levanta antes. Da gente. Não tem jeito. Nós precisamos começar aí a atacar essas dificuldades com um belo sorriso, né? Então, bom dia. Deus abençoe você. Outra pessoa que ensina a gente a sorrir é o Sapo. Bom dia, Opa, Sapo. Opa, maravilha, maravilha. Então, ele espera o relógio tocar. Eu toco o relógio, entendeu? Existem pessoas que têm esses dons, né? Eu desde acordo, que eu casei, nunca mais sei de despertador. Eu acordo, você não vai me acordar? É. Maravilha. Ô, Paulo, eu queria... Quando eu dei o endereço aqui das aulas que eu dou na internet, mas eu passei o endereço errado. Ô, sabe, mas é a idade, errado. Né? Não, eu é que, não, é que mudaram o negócio do portal aí. Eles bom. Me passaram, depois não sabe. É música.cancionova.com, né? Vão combinar, Valdênia, ela confirma os endereços pra gente. Faça um favor. Agora, sabe uma coisa importante aí? É que eu vou lá, vou dar minha aula, tem um gasto, luz ligada, computador ligado, equipe Quem trabalhando. Quem paga isso, sabe? Então, o sócio paga e ele recebe de graça essa aula. Isso é o mais importante. Né? O Brasil inteiro vai acessar as aulas que eu vou dar de graça. Então, o sócio patrocina e também ajuda quem nem imagina, né? Justamente, tem gente que não é sócio e vai adquirir essas aulas de graça. Esse, por isso que você deve ajudar a Canção Nova, que eu estou dando meu algo a mais. Né? Graças e falta a Deus. Que você, bonito. Né? É isso mesmo. Maravilha. Sabe? Todo mundo que eu conto, faz 2 dias que ele disse que eu não posso tocar... depois dos 40, violão. Ah, é? Existe um ditado, que burro velho não pega marcha. Ah lá. Tá vendo? Mas é brincadeira, Cada um tem um dom, né? Cada um... Aí eu tô no pé, eu pego no pé dele, ele pega no meu pé. Mas ele... Então você não errou, né? Foi o pessoal que deu o endereço errado. O pessoal deu o endereço errado, que era a casa do músico, não é mais. É música.cancionova.com. Então, olha... A Valdênia vai confirmar. Bom dia, Valdênia. Tá de azul, vamos cantar? Vamos cantar. Já que eu não posso tocar, vamos cantar. Bom dia, família Canção Nova. Hein? Eu gostei. Ô, despertador, você não vai me levantar, não? Só o Sapo, né? Só. E é assim mesmo, que ele chega primeiro. Ele é ótimo. Mas ele tá certo. Agora acertou o endereço. É esse mesmo, música.cancionova.com, pra você ter as aulas com o Sapo e pra você ter também todas as informações do canal de música da Canção Nova, né? Tá bonito, Canção Nova, né? Música, tá muito bonito, tá tudo repaginado. Aos poucos as novidades vão aparecendo também. Então nós ainda estamos nesse clima de novo layout. Quem está nos acompanhando pela internet pode acessar aí o www.cancionova.com. Tem muita novidade para você. Eu já acolho você da família Canção Nova, que já está sorrindo para a vida conosco nesta manhã. Já alguns pedidos de oração, já alguns testemunhos, quero trazer um lindíssimo que já me animou, eu vou partilhar com você. Mas se você quer também já deixar a sua partilha, seu pedido de oração, a sua dúvida, a sua sugestão, né? Você pode participar com a gente através das redes sociais. O nosso Twitter é @sorrindopravida, @sorrindopravida. O nosso e-mail é sorrindopravida@cancionova.com, sorrindopravida@cancionova.com. E a gente tem o Facebook, você pode também ir lá no Face deixar o seu comentário, compartilhar, marcar os seus amigos, né? Deixar a sua curtida, facebook.com/sorrindopravidacn, facebook.com/sorrindopravidacn. Paula, Oi. Tem um testemunho que eu achei tão bonito, padre, irmãos que estão aqui, que ela já começou dizendo assim: obrigada, Senhor, pelas graças alcançadas. Meu pai, o nome dele é Fidelcino Alves de Oliveira, recebeu a notícia nesta semana que está curado do câncer de próstata. Nossa, e ela disse que sempre deixava pedido de oração aqui no Sorrindo para a Vida. Uhum. Ela tem certeza que toda a Rede Bentivi se uniu a ela, a família dela, a Regiane, trouxe para nós já essa boa notícia já no início da manhã. Então nós nos unimos a ela nesse louvor. Né? Agradecemos o dom da vida, a saúde do pai dela. E aí a gente coloca mais ainda a nossa fé em ação, né?
quando nós nos unimos na intenção que todos nós trazemos, aqui a gente reza uns pelos outros, a gente percebe que o milagre acontece. A graça de Deus acontece. Como aconteceu na vida desta família, eu tenho certeza que pode acontecer na sua vida. Então, reforço o convite da Paula, Rede BTV de Intercessão. Nós estamos aqui para rezar uns pelos outros. Então, deixe seu pedido de oração. Já quero deixar o endereço, porque tem muita gente perguntando, mudou o endereço do Clube da Evangelização? Não mudou, mesma gente. Coisa. A mesma coisa. É o clube.cançãonova.com. Clube.cançãonova.com tem algumas novidades, mas segue aquele mesmo ritmo, tá bom? Lá você vai encontrar no último link, contribua agora, tem lá as formas de doação, você pode escolher a que é mais acessível a você e hoje já pode fazer a sua contribuição, nos ajudar. Ótimo, Valdene maravilhosa. Padre João, passa a palavra pra gente, né, pro pessoal já pegar a Bíblia, se você tiver oportunidade, né, a oração é o ritmo da vida. Sei que tem muita gente, padre, que não consegue parar pra pegar a palavra de Deus agora, mas gosta de também anotar para depois, à noite, quando tiver o seu tempo de estudo, estudar reflexão, com a gente. Com né? certeza. Então, a palavra que vamos meditar no dia de hoje está em Lucas, capítulo 11, versículo do 5 ao versículo 13. Lucas 11, do 5 ao 13. A palavra que vamos estar meditando logo mais, deixando que essa palavra já possa ir preparando o nosso coração. Que coisa boa! Quero agradecer todas as mensagens de carinho, né? Ontem eu dividi aqui com vocês que eu perdi uma tia das mais queridas. Eu tenho muitas tias, minha mãe teve 13 irmãos, né? Então, uma família grande. Ela descansou, né? Eu tava conversando aqui com o Sapo antes de começar o programa. É idade e sofreu muito na sua saúde, na sua história. Mas que bonito, o que fica é o amor, né? E nesses momentos, quando a gente se aproxima mesmo da morte, né? De enterrar um ente querido, vem a sensibilidade no nosso coração de ver que essa vida é curta, que a gente precisa viver muito bem, que é um presente de Deus essa vida e que nós não vamos levar nada, né, gente? O que vai ficar é o bem que a gente fez, né? E é o que ficou da minha tia tão querida, tão amada, em que nós vamos ficar com a saudade também, né? Que a cada dia também aquela esperança de sermos cristãos, de encontrarmos no céu uma festa daqueles que foram fiéis ao Senhor, né? Daqueles que encontraram a misericórdia do Senhor nessa terra também. Então, quero agradecer, mandando um beijo também para minha filha Pamela, de 13 aninhos, que hoje fez minha maquiagem, gente. Olha que chique. Que beleza. Tá demais a Pamela. Que belezinha. E olha só, Valdênia, um recado para você. Família Canção Nova é assim. Quem mandou é a Vera Lúcia, do Rio Grande do Sul, de Lagoa Vermelha. Ela fala assim... Para missionária, você é excelente, Valdênia. Pode até apresentar o programa, viu? Não. Então tá aí o convite. A Joelma também disse que ficou muito feliz com a possibilidade de eu assumir o Sorrindo para a Vida. Ela que é de Resende, do Rio de Janeiro. E é assim mesmo, todo sábado vai ter programa. Vamos revezar, não é isso? Ô, Graça, depois vai combinar aí, vamos combinar. A Valdênia está à disposição, não é isso, Valdênia? Twitter aqui, né, gente? É missionária, né? É que no ar a gente já se compromete. Beijo pro padre João Marcos e a Elza Cardoso. Assisto todos os dias do programa, mando um abraço carinhoso pro padre João Marcos. Ela é de Orlândia, padre, São Paulo. É a família Canção Nova. Eu aproveito, eu mando um abraço para todo mundo que manda o seu recadinho aqui. São muitos, graças a Deus. O seu pedido de oração é sempre o mais importante para nós. E também o seu testemunho. Então, ligue para cá, 12-3186-2600, e participe conosco, porque o seu testemunho mexe com o coração da gente, anima a gente, com né? certeza. E também anima outras pessoas que estão em casa. Olha a Silvana Alves, de José Gonçalves, Minas Gerais. Um abraço aos mineiros que amam muito a Canção Nova. A paz, irmãos. Esse programa é uma bênção. Tudo que é de Deus é uma bênção, não é, Paula? Não tem como não ser sócia evangelizadora de uma obra tão preciosa como a Canção Nova. Abraços e paz no coração de vocês. Quem manda é a Silvana Alves, de João Gonçalves, Minas Gerais. Eu quero agradecer o carinho do sócio da Canção Nova. Toda manhã a gente começa falando com você, nessa luta que a gente tem para manter a Canção Nova no ar. E muitos no Facebook estão perguntando, gente, como faz para adquirir o programa? Então, por exemplo, Padre João está aqui hoje, vai ser o que vai meditar a palavra, partilhar conosco a palavra. Você vai poder adquirir esse programa logo em seguida, já pode ligar, já reservando o seu. Então, por exemplo, é só você dizer...
a data, não? Então hoje 9 de abril, né, de 2015, eu quero o Sorrindo para a Vida do dia 9 de abril ou do dia 8 de abril, que ontem foi o Peter, foi maravilhoso aqui também. Então você pode ligar 12-3186-2600. É a forma, né, Gabriel, de adquirir esse programa, tá bom? É o programa da TV Canção Nova, que faz um bem imenso para muita gente. E a gente agradece quando você também adquire, você ajuda diretamente o projeto da Amy Almas. E estamos na luta nesse mês, como sempre, né, Paulo? Com certeza. Sem desanimar. E nessa luta, já quero agradecer aqui, Paula, a doação da Márcia de Jesus Gonçalves, de Montes Claros, Minas Gerais. Não, mineirada. Povo mineiro ajudando, né, Canção Nova. Mandou aqui a sua doação, tá aqui, né, o seu valor, né? Tá bem dobradinho aqui, nem olhei quanto que é o valor, mas tá aqui dobradinho. E do jeito que chegou, vai lá pro Clube da Evangelização. Clube da Evangelização. E também, eu achei que não tinha colocado o nome, mas... Eu acho que não. Vamos abrir? Vamos abrir aqui. Tem um papelzinho, né, dentro do potinho. Ah, Raimundo Nonato, é a cidade, Pereira. Né? Raimundo Nonato. Cidade, não, Raimundo Nonato Pereira. É o nome mesmo. Nome. Dele. Cidade de Juramento, Minas Gerais. É o povo mineiro. Eles entregaram aqui no santuário, né? Os dias que eu celebrei. Sabe que é bonitinho? Vem no pote do requeijão cremoso. Eu adoro o povo de Minas. Ou vem no pote de doce de leite, né, gente? Que é maravilhoso também. E. Ou vem no de requeijão, de queijo, né? Bem próprio de Minas Gerais. E vê o carinho, o amor que você tem pela Canção Nova, né? Não tem preço isso. Agradecer esse povo, né, Paulo? Eu falei na pregação aqui, que eu fiz aqui na Semana Santa, eu falei que nós depois que, né, Jesus já pagou todo o preço para nós, o preço do nosso pecado e tudo, nosso sofrimento na cruz, na sexta-feira. Por isso que nós não podemos, não devemos mais pagar por bênção nenhuma, né? Tem igreja que cobra o valor de bênção, você dá tantos reais, você vai receber a bênção tal, você vai... Né? Não, nós não devemos mais pagar por bênção. O que a contribuição que nós fazemos é uma gratidão por aquilo que nós recebemos e também por perceber que se eu recebi, fui tocado pela graça de Deus, ou pessoas da minha família, amigos, foram tocados pela graça de Deus, eu sei que mais pessoas podem ser tocadas pela graça de Deus. Né? E por isso que eu contribuo. Contribuo com esse sentido de gratidão, não de obrigação, de peso, porque a graça Deus vai derramar sobre você. A graça é graça. Graça é graça. É de graça. É de graça. De graça. E às vezes nós temos até dificuldade de lidar. De graça receber e de graça dar, não é? É por isso que temos até dificuldade de lidar com essa palavrinha, graça. Porque é de graça. E eu falava isso na pregação. Será que para nós valorizarmos a graça de Deus na igreja, a gente, lógico que isso não vai acontecer, mas será que a gente vai ter que começar a cobrar? E eu brincava com eles, né? Vamos cobrar então R$50 por Eucaristia. Nossa. Aí, para você valorizar a Eucaristia, a presença real de Jesus. Não precisa. Lógico que isso não vai acontecer, porque Jesus já pagou todo o preço na cruz. Mas a contribuição que a gente pede, e essas doações que vão chegando e tal, a contribuição que você faz todo mês, é porque você ama essa obra de Deus, ama a Canção Nova, já foi tocado por ela e você quer ajudar. É isso mesmo, é um testemunho que eu também dou como missionária da Canção Nova, me encantei por essa obra. Dessa forma, todos são apaixonados que são apaixonados pela Canção Nova, vêm os frutos dessa árvore, que é a divulgação da Igreja Católica, a riqueza da nossa fé, porque é isso que a Canção Nova existe, para divulgar isso, né? Então, por isso que a gente ajuda, porque a gente também quer transmitir àqueles que nós amamos essa graça que a gente recebeu de graça. Com certeza. Né? E minha mãe me catequizou assim, tão bem, padre, eu acho, é assim que eu pelo menos ensino as minhas filhas. E eu vejo o professor Felipe também muito falar muito disso para os filhos dele e dizer no programa dele. Quando a gente vai na missa, tem a luz, como o Sapo falou, alguém vai limpar a igreja, né? Então, e a gente vai lá, participa da missa, participa das coisas e não vai ajudar? Então é um compromisso também, né? Então minha mãe sempre me ajudou. É a secretária que trabalha lá. Ela me ensinou a amar a igreja. Tipo, me colocando para ajudar nos bazar da igreja, me colocando para ajudar nas festas da igreja. Eu lembro do meu bairro, Vila Mulica, lá em Guaratinguetá, que tem a capelinha de Nossa Senhora de Fátima e tem as festas, né? Não sei se ainda tem, né? Faz 20 anos que eu saí de lá, mas tinha. Com certeza. E deve ter, com certeza, né? E... a gente ajudava nessa forma, é as barraquinhas, é aquilo que a gente pode ajudar a igreja limpando, é ajudando... Porque envolve a comunidade, né? Isso é igreja. Sim, com certeza. Isso é igreja, ajuda o padre... Isso é ser comunidade, né?
Não é só ser comunidade Canção Nova, ser consagrado. Ser comunidade é viver em comunidade, é também na comunidade lá, na paróquia, estar ajudando, estar colaborando, ajudar numa catequese, ajudar numa pastoral, ajudar numa festa de igreja. Isso é a igreja, né? A igreja não é só o sacerdote, e como é bom quando tem essa comunidade em volta do sacerdote para ajudar, não é, padre? Com certeza. E Deus abençoe a cada um dos nossos sacerdotes, e você que está aí na sua paróquia se despertando aí, o que será que meu padre precisa de ajuda? Com certeza ele precisa de alguém para limpar o teto da igreja, para limpar o chão, para passar um óleo no banco. E eu estou dizendo isso porque na Canção Nova não tem diferença. Você que é sócio da Canção Nova, a gente vê nos números, você é o dizimista, né? A gente vê isso. Você é aquele que se compromete com uma obra social, além de ajudar a Canção Nova. Isso. Então é tão bonito ver isso, porque não é brincadeira o que a gente está fazendo, né? É algo sério. E é algo que nós acreditamos e nós investimos. Nós estávamos conversando aqui com o André, a gente já vai rezar, vamos meditar a palavra. Assistindo aos jornais, né, vendo a realidade do mundo de hoje, não tem como não se comprometer com o bem, né, com o futuro dos nossos filhos, né, André? É verdade, é verdade. Diante de tanta notícia trágica e da preocupação que nós temos, porque isso é pauta dos nossos assuntos corriqueiros, assim, nós sentamos assim, eu, a minha esposa, outro casal, falo, meu Deus, como vai ser criar os nossos filhos nesse mundo de hoje? Você que já tem filhos e você em casa também que já tem, como vai ser isso? E aí você vê a Canção Nova, você vê a igreja como sendo esse local seguro, né? Semeando bem. Semeando bem. E aí você ajuda para você ter a certeza que vai chegar até o ouvido dos seus filhos, até o ouvido daquela pessoa que você ama, uma palavra de bênção, uma palavra de graça. E até diante de tudo que vocês estavam comentando, sobre aquilo que a Canção Nova leva, nós precisamos da sua ajuda para fazer com que as pessoas se encontrem com Jesus. Porque as pessoas só mudarão de vida. Não é só pelo intelectual, não é só pelo sentimento, não é só pelo esforço pessoal, mas é pelo encontro pessoal com Jesus. Só a pessoa se encontrando com Jesus, o restante, claro, vai ter a parte da cabeça que precisa dar uma ajeitada nos pensamentos, vai ter o esforço de você. Né? As consequências, sim. E aí ela vai deslanchar. Mas olha, a sua ajuda faz com que nós possamos proporcionar para as pessoas esse encontro pessoal com Jesus. E uma coisinha, Paula, que você estava falando do DVD do programa. Isso. Né, enquanto você Boa falava, dica. Eu pensava assim, você já viu aquelas senhoras que quando ela escuta uma pregação, é até engraçado, né, padre? Ela escuta uma pregação e fala assim, olha, como fulano tinha que estar aqui. Como pra fulano ouvir. Tinha que ouvir isso, né? Ou a gente escuta o sorrindo e fala assim, bem que... Pô, devia ouvir isso. É assim mesmo. Então você pode deixar, dar de presente para a pessoa que pode ouvir isso aqui. Inclusive, se você adquirir os 5 programas, de segunda a sexta-feira, você vai pagar só R$30. Sai mais barato Sai do que comprar um por um, né? Do você comprar um por um. Então você pode fazer com que aquela pessoa que você gostaria que ouvisse, você vai lá dar um presente, olha, escuta esse DVD aqui, você vai ver como vai te fazer bem. E às vezes as pessoas não querem. Ah, vou escutar não. Mas ela recebe o presente, deixa lá. Uma horinha ela vai pegar, ó, coloca lá no DVD e aí Jesus vai ter a chance de mudar a vida dessa pessoa. Então a Canção Nova é isso, né? É por isso que a Canção Nova existe. É para isso que a gente tá aqui, né? Obrigada a você que já se comprometeu com a gente, já ligou, hoje já tá ligando e tá aumentando essa família de evangelizadores. Olha só, o Papa Francisco hoje. A tosse, desculpa, gente. Lê pra gente, André, pra mim, por favor. Nos piores momentos, lembrai-vos, Deus é nosso Pai, Deus não abandona seus filhos. Vou ler de novo. Nos piores momentos, lembrai-vos, Deus é nosso Pai, Deus não abandona os seus filhos. Papa Francisco. Então é isso, gente. Nos piores momentos, e aí, será que você já teve um pior momento? Será que você está nesse pior momento? Vamos nos lembrar, Deus é o nosso Pai, Deus não abandona os seus filhos. É dessa forma, com essa segurança de filhos, que a gente começa nesse momentinho agora a nossa oração, entregando o nosso coração para Deus e ouvindo o que o Senhor fala conosco. É verdade. E nos piores momentos, pegando esse gancho do Papa Francisco, uma das nossas grandes armas é o louvor. Parece até estranho, parece ser uma coisa assim absurda você louvar a Deus por algo ruim que tenha te acontecido. Porém, é uma das melhores armas contra todos os males que este momento possa lhe causar. Então louve ao Senhor, não tenha medo de bendizer ao Senhor em todas as situações, porque Ele é nosso Pai, Ele está conosco. Vamos cantar juntos.
Eu sei, teu Espírito está agindo. Passo a passo sei que encontrarei sua vontade em minha vida. Rompe dentro em mim um amor inovador. Sinto gosto em tua palavra, amor à hóstia consagrada. Vamos juntos, vai! Eu quero te louvar com todo o meu ser, de toda a minha alma, mesmo sem entender. Preciso te seguir, seu amor vou perseguir. Eu abro todo o meu ser, sua vontade tem que acontecer. Eu quero te louvar com todo o meu ser, de toda a minha alma, mesmo sem entender. Preciso te seguir, seu amor vou perseguir. Eu abro todo o meu ser, sua vontade tem que acontecer. Pelo sinal da Santa Cruz, e vai nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, Filho, Espírito, do Espírito Santo. Amém. Amém. Lucas capítulo 11, versículos 5 ao 13. Lucas 11, 5 ao 13. E Jesus acrescentou: imaginai que um de vós tem um amigo e à meia-noite o procura dizendo: amigo, empresta-me 3 pães, pois um amigo me chegou de viagem e nada tenho para lhe oferecer. O outro responde lá de dentro: não me incomodes, a porta já está trancada, meus filhos e eu já estamos deitados, não posso me levantar para te dar os pães. Digo-vos, mesmo que não se levante para dá-lo por ser seu amigo, vai levantar-se por causa de sua impertinência. Ele dará quanto for necessário. Portanto, eu vos digo, pedi-vos será dado, procurai e encontrareis, batei e a porta vos será aberta. Pois todo aquele que pede, recebe. Quem procura, encontra, e quem bate, a porta será aberta. Algum de vós que é pai, se o filho pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou ainda se pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vós que sois maus sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu saberá dar o Espírito Santo aos que lhe pedirem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estamos vivendo neste tempo novo, nesse tempo de graça, tempo de Páscoa, tempo de ressurreição, tempo onde somos chamados a viver do ressuscitado e no ressuscitado. E viver do ressuscitado, meu irmão e minha irmã, viver da presença do ressuscitado na nossa vida e viver no ressuscitado é viver um tempo novo na nossa vida. É repensar a nossa caminhada de fé, repensar a nossa história, repensar a nossa caminhada com Deus. Como será que está a nossa caminhada com Deus? Como que será que está a nossa vida de oração? Como que está a nossa confiança em Deus? A nossa experiência com o Espírito Santo de Deus? O Espírito Santo de Deus que nos conduz, nos dá a graça de mergulhar para águas mais profundas. O Espírito Santo de Deus que nos ajuda a fazer essa experiência da vida nova que Cristo trouxe para cada um de nós com a sua ressurreição. A ressurreição de Cristo deve despertar em nosso coração este tempo novo que nós estamos vivendo. Deve despertar esse desejo, um desejo de intimidade com nosso Senhor, um desejo de profundidade, um desejo de ser todo de nosso Senhor Jesus Cristo. Mas como que eu devo ser todo de nosso Senhor? Como que eu devo buscá-lo? Quais os exemplos que nós temos aqui na palavra no dia de hoje? Temos o exemplo de um amigo que vai pedir emprestado 3 pães, pois um amigo dele chegou na casa
e ele não tinha o que oferecer. Então a realidade aqui, o contexto é a fome, a falta de pão. E por necessidade, ele vai pedir para seu vizinho os 3 pães para alimentar o seu amigo. Por necessidade. Então ele tinha uma necessidade. Ele não tinha o que oferecer para o seu amigo, ele vai no seu vizinho. Mas aí chegando lá, o vizinho fala para ele assim: não me incomodes, a porta já está trancada, não me incomodes. E ele faz o quê? Ele continua insistindo. Ele continua sendo impertinente, porque a palavra vai dizer aqui que mesmo que não se levante para dá-lo por ser seu amigo, vai levantar-se por causa de sua impertinência. O que é essa impertinência? Isso é uma pessoa teimosa, uma pessoa inoportuna, insistente, né? Fatigante, uma pessoa insistente, uma pessoa que não desiste fácil. E este anfitrião aqui, que estava pedindo para o seu amigo, ele por necessidade, ele não deixou de pedir. E mesmo em meio aos nãos ali do seu vizinho, dizer: olha, eu não vou deixar de pedir porque eu preciso, eu necessito dessa realidade, necessito desses pães. Mas nós sabemos, irmãos e irmãs, que a fome que mais mata no mundo não é a falta de pão. Ela também, e isso é realidade, mas a fome que mais mata no mundo de hoje é a falta de Deus. É a presença de Deus. É as pessoas que estão deixando cada vez mais e não estão valorizando as coisas de Deus, não estão valorizando a espiritualidade, não estão valorizando mais ir à Santa Missa, não estão, até mesmo muitos se dizem católicos, mas dizem assim: não, mas eu rezo em casa, eu não preciso mais ir à missa, não preciso mais da comunidade. E quando reza em casa? A fome que mais mata é esta falta de Deus, a falta de comunhão com Deus. Porque quando a pessoa está neste vazio da falta de sentido, a pessoa vazia, ela se torna uma pessoa morna. A pessoa vazia, as atividades se tornam pesadas, tudo se torna um peso. E aí entra às vezes aquelas palavrinhas que ser cristão é um peso. E quando eu assumi o meu ser cristão, o cristianismo na minha vida, parece que eu estou dando um passo para frente e 2 para trás. E assim por diante. Porque quando eu estou vazio da presença de Deus, tudo vai se tornando um peso. E aí sim, as dificuldades que eu vou enfrentando, os louvores que eu devo fazer, como nós cantamos aqui, se transforma em lamúria, em murmuração. A vida de oração se torna um peso, eu já não consigo mais, eu não tenho mais tempo. Eu não tenho mais tempo para rezar, eu não tenho mais tempo para priorizar Deus na minha vida. Mas se a gente parar para pensar, a gente prioriza tantas outras coisas na nossa vida. Mas nós não temos tempo. Rezar se torna um peso. Perdemos o entusiasmo. Quando estamos vazios de Deus, nós perdemos o entusiasmo, perdemos o ardor, a alegria. O ardor de ser de Deus, de ser testemunho no mundo de hoje. A alegria de evangelizar, a alegria de dizer que você é de Deus, que você é católico, que você é cristão, que você sim lê a palavra de Deus, que você reza. Mas não, quando estamos vazios desta presença de Deus, quando estamos vazios, quando estamos com esta fome de Deus, mas não pedimos a sua presença, nós vamos esfriando na nossa caminhada de fé. E vamos esfriando, vamos desanimando. E quantas pessoas que fizeram uma experiência de Deus, fizeram uma experiência da graça de Deus e continuaram até um determinado tempo. Mas depois foram desanimando, foram esfriando. E aí foram entrando outras coisas no lugar de Deus. Jesus não, já não é mais o centro, já não era mais o centro. Ela começou a participar de outras realidades e aí mistura, vai na igreja, vai em outros lugares e não sabe mais o que é ser católico, não sabe mais se, não assume mais a sua fé católica. Por quê? Porque ela está em cima do muro, ela se torna uma pessoa morna, uma pessoa vazia.
Mas, Padre, como que eu preencho este coração? Até quando eu tenho que pedir o Espírito Santo? Até quando se deve pedir o Espírito Santo de Deus na minha vida? A pessoa pede pão até ela ganhar o pão, até saciar sua fome, até receber o alimento. Quando a pessoa bate na nossa porta, às vezes um mendigo de rua, alguém que está necessitado, ela fica ali batendo, insistindo para receber o alimento, porque ela está com fome. E a fome de pão. Nós devemos pedir o Espírito Santo de Deus na nossa vida até sentirmos nos encharcados da sua presença, até sentirmos que Ele está preenchendo novamente o vazio do nosso coração. Por isso que quando você se sentir, começar a se sentir vazio, vazia, quando você começar a perceber que você está desviando a rota, você precisa colocar no seu coração: Espírito Santo de Deus, me ajuda a retomar a minha caminhada. Me ajuda. Não é que sem questão de sentimento, mas é questão, meu irmão, de você ir percebendo na sua vida e se percebendo. Será que você é o mesmo homem de Deus que você era quando você teve o seu encontro pessoal com Jesus? Será que você cresceu na sua experiência com Deus ou você regrediu? Será que do dia em que você teve o seu encontro pessoal com o Senhor, do tempo que você está na igreja, você que está aí acompanhando, você que é dona de casa, você que trabalha, você jovem, será que você melhorou na sua experiência com Deus ou você regrediu? Se você regrediu, é hora de você pedir: Espírito Santo, eu preciso retomar na minha vida. Eu preciso retomar principalmente a vida de oração, porque o contexto aqui é de vida de oração. Não é só a vida de oração que me leva para outras coisas. Por isso que quando nós estamos atendendo a confissão, o que que nós perguntamos para a pessoa? Como está a sua vida em Deus? Como está a sua vida de oração? É, eu fui deixando, eu deixei de rezar, eu deixei de ir à missa. E aí quando eu não priorizo Deus na minha vida, é certo que eu vou colocando outras coisas, eu vou priorizando outras coisas. Porque Deus é que vai preenchendo o vazio do nosso coração. Deus é que vai reestruturando a nossa vida, colocando aquilo que está fora, colocando no plumo novamente. Mas eu preciso ser insistente com a graça de Deus. Quando o Espírito nos plenifica, venceremos a tristeza, a mornidão, a apatia e vivemos como filhos de Deus. Quando o Espírito Santo de Deus vem sobre nós, quando nós estamos abertos a fazer essa experiência do Espírito Santo, o Espírito Santo que nós já recebemos no dia do nosso batismo e que mora dentro de nós, permanece em nós, mas eu preciso querer esta comunhão com Ele todos os dias. Quando eu acordar, já dizer: Espírito Santo, conduza meu dia. Bom dia, Espírito Santo, conduza a minha caminhada, conduza os afazeres que eu tenho hoje. Tantas realidades nós temos para fazer durante o nosso dia a dia. São muitas coisas. Nós aqui na comunidade, você que está aí, você que está no seu trabalho, talvez com muitas coisas para resolver no dia de hoje, com muitos problemas para resolver. Espírito Santo, conduza meu dia. Dá-me inteligência, dá-me discernimento, dá-me sabedoria. Conduza a minha caminhada. Mas é esta comunhão com o Espírito Santo que nós somos chamados. E não deixar de pedir enquanto não sentisse cheio da graça de Deus. Porque a palavra diz que nós temos que ser impertinentes. Nós temos que acreditar, temos que pedir, implorar muitas vezes a graça de Deus. Porque quando o Espírito vem, venceremos a mordidão, a apatia, a tristeza, a falta de sentido na vida. E viveremos como filhos de Deus. Será que nós estamos vivendo como filhos de Deus? Será que você, meu irmão e minha irmã, você que está aí acompanhando, será que você está vivendo como filho de Deus? Viver como filho de Deus é ter a certeza que nós temos um Pai. Mas não é só ter a certeza como temos um Pai. Tomar consciência que temos um Pai. E tomar consciência que temos um Pai é viver como filho. E por isso que vai dizer aqui no finalzinho: ora, se vós que sois maus saber dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu saberá dar o Espírito Santo aos que lhe pedirem. O Pai sabe do que você precisa. O Pai sabe das suas angústias, das suas tristezas, das suas alegrias também.
daquilo que você vive. O Pai sabe das suas necessidades, mas Ele quer contar com a nossa ajuda, com a nossa humanidade, e nós precisamos falar. Não é somente dizer, ah, Senhor, o Senhor sabe de tudo que eu estou vivendo. Acho que Ele sabe, mas Ele quer contar com a nossa humanidade, com a participação humana, tanto é que Ele nasceu, veio nascer no meio de nós, o Verbo se encarnou de forma humana. Ele quer contar sempre conosco, por isso que nós precisamos falar, Espírito Santo de Deus, eu preciso da sua presença nesta área da minha vida. Eu estou sentindo-me vazio, vazio da presença de Deus, estou angustiado no dia de hoje. Quantas vezes no dia a dia, de manhã nós estamos bem à tarde, parece que vem, acontece alguma realidade, vem uma angústia no nosso coração, às vezes uma tristeza. Espírito Santo de Deus, o que está acontecendo? Vem sobre a minha vida, vem sobre o meu coração. Muitas vezes nós até não sabemos nem lidar muito com a nossa humanidade. Desconhecemos alguns sentimentos que vêm no nosso interior, na nossa mente. Mas aí, meu irmão, minha irmã, nós precisamos aprender a lidar conosco mesmo. E pedir, Espírito Santo, me ajuda no dia de hoje. Me ajuda a retomar a minha caminhada. Me ajuda, traz sentido para a minha vida. Traz sentido para a minha história. Talvez precise no dia de hoje você, mesmo vivendo esse tempo de Páscoa, esse tempo de graça, de bênção que nós estamos vivendo na igreja, você ainda não ressuscitou. Você ainda está vivendo ainda como uma, lá na Sexta-feira Santa, ainda com Cristo morto no seu coração. Mas nós já comemoramos o sábado, aleluia, já acendemos o Círio Pascal, a luz de Deus para iluminar a nossa vida, o nosso coração. Já comemoramos já o domingo da ressurreição. Estamos vivendo essas oitavas de Páscoa e precise de ainda de um despertar na graça de Deus. Como diz uma das leituras, desperta tu que dormes e Cristo te iluminará. Desperta para a tua experiência com a graça de Deus, desperta para a perseverança no amor de Deus. O texto nos mostra um contexto de confiança e não de sentimento. Não é um contexto de somente de sentimento, que às vezes nós achamos que temos que sentir para fazer a experiência da graça de Deus. Às vezes nós até sentimos, mas nem sempre, e quase sempre não sentimos. Mas para quem confia, para quem acredita, a gente não deixa de pedir, porque nós temos a certeza que nós temos um Pai. Um Pai que nos ama, um Pai que nos criou, um Pai que enviou Seu Filho para, por amor a cada um de nós, para nos dar vida e vida nova, vida em abundância. E porque nós temos este Pai que nos ama, nós pedimos. O filho que tem amor ao Pai, o filho que tem consciência que tem um Pai, ele nunca deixa de pedir. E ele, quando ele quer alguma coisa, estou falando do filho, né? Filho, você que é filho, você que é pai, sabe do que eu estou falando. E quando ele quer alguma coisa, ele fica insistindo, ele fica lá. A Paula está aqui, né? O Sapo está aqui, eles são pais, ele sabe. Quando o filho quer algo, não deixa, né, de acreditar, de pedir, de insistir, quer um presente, quer alguma coisa. E é assim que nós temos que ser com Deus. Se você está sentindo que precisa, hoje, ser renovado na graça de Deus, peça ao Pai do Céu que Ele mande por meio do Seu Filho um tempo novo na sua vida. Derrame sobre você a graça de Deus. E principalmente, meu irmão e minha irmã, a graça da perseverança, porque isso é uma palavrinha que nós devemos trazer sempre à nossa caminhada de fé, porque senão nós vamos desistir. Se nós não perseverarmos, pode ser o padre, pode ser nós missionários aqui, que estamos aqui, você que está em casa, a gente desiste. Porque perseverar é o segredo dos fortes, diz, né? Não sei se é um santo ou é uma palavra, é uma frase, né, que o pessoal fala, perseverar é o segredo dos fortes, mas é verdade. Porque tem dia que a gente tem vontade de rezar bastante, de ler, de fazer tudo, sim. Tem dia que não. Tem dia, como nós brincamos aqui no início do programa, nem vontade de levantar a gente tem. Alguns dizem que levanta animado, como a André, né? Mas eu não, o relógio desperta, eu penso um pouquinho, mas tem que levantar. Porque eu sei em quem eu coloquei a minha confiança. E é esta certeza que nós temos um Pai e que nós devemos pedir para este Pai. E aí muitas vezes temos que enfrentar, meu irmão, minha irmã, às vezes, até mesmo esse jovem aqui, ele não teve vergonha, não teve medo das consequências, ele enfrentou o preconceito, o orgulho, o apego à autoimagem, porque ele ficou insistindo aqui.
eu preciso dos pães, então eu vou continuar pedindo até esse vizinho se levantar e vir aqui entregar os pães para mim, porque meu amigo está com fome e eu tenho que dar alguma coisa para ele comer. Será que nós somos insistentes assim com Deus? E será que nós temos coragem de pedir e até mesmo de rezar quando você está na igreja, quando você está no grupo de oração e o padre ou o pregador motiva você a falar, vamos fazer uma oração, vamos falar com Deus? Será que nós temos essa coragem de falar com Deus ou nós ficamos preocupados com a nossa autoimagem? O que que a pessoa do lado vai pensar de mim se eu fazer uma oração pedindo para mim? Olha, Senhor, estou necessitado neste ponto, nesta área. Será que eu não estou apegado demais a mim mesmo, a minha autoimagem? Preocupado com o que os outros vão pensar, vão achar de mim? Olha, sempre vai ter gente que vai pensar de você alguma coisa, ou bem ou mal. Sempre alguém vai pensar alguma coisa. Você fazendo o bem, a pessoa vai falar. Se você não fazer, a pessoa vai falar. Sempre alguém vai falar alguma coisa de você. Mas quem é você no coração de Deus? Para você não ficar apegado à sua autoimagem, não ficar apegado a você mesmo, não. Ter a certeza que você tem um pai é não ficar apegado à sua autoimagem. É não ficar apegado a si mesmo. E aí sim pedir, porque a palavra diz, pedi e vos será dado. Procurai e encontrareis. Batei e a porta vos será aberta. Pedi e vos será dado. Procurai e encontrareis. Batei e a porta vos será aberta. Eu não posso deixar de pedir, não posso deixar de procurar, eu não posso deixar de bater. Porque o Senhor, Ele com certeza vai atender o nosso clamor e o nosso pedido. Mas eu preciso ser insistente, eu preciso confiar, eu preciso acreditar. Quem acredita, confia. E quem confia, não deixa de pedir. No dia de hoje, nós possamos aprender que temos um Deus, temos um Pai, e Ele quer derramar sobre nós a Sua graça. Quer derramar sobre nós o Seu Espírito Santo. Quer nos encharcar da Sua presença, para que vivamos como pessoas novas, renovadas, cheias do Espírito Santo, com Cristo vivo no nosso coração. Senhor, dá-nos esta graça. Dá-nos essa graça, Senhor. A graça de sermos renovados. Toca-nos, Senhor, pelo poder da Sua palavra, Senhor. Sua palavra que tem poder de ressurreição na nossa vida, de transformação, Senhor. Renova-nos, Senhor Jesus, e faz, Senhor, nascer dentro de nós o homem novo. Porque a experiência com a Sua palavra, Senhor, renova a nossa vida de oração, renova a nossa mentalidade, cura nosso interior das apatias, da mordidão, da falta de vontade de rezar, de estar contigo. Senhor, nós te pedimos, Senhor, visita-nos nesta manhã, visita o teu povo, Senhor, visita os teus filhos que estão, Senhor, talvez apáticos, Senhor, mesmo com a ressurreição de Jesus, eles ainda não ressuscitaram para uma vida nova. Senhor, nós pedimos nesta manhã, pelo poder da tua palavra, na força do Espírito Santo de Deus, encharca-nos, Senhor, e encharca este filho, esta filha que está sem sentido para a sua vida. Visita, Senhor, visita esta pessoa que está talvez na depressão, chorando talvez neste momento, pedindo, mas não está sentindo nada. Senhor, não é sentimento, mas é certeza de que o Senhor visita esta filha, visita este filho nesta manhã, porque o Senhor é bom, o Senhor é o nosso Pai, que enviou o Seu Filho, por meio do Seu Filho derrama sobre nós uma unção nova, uma unção de vida, uma unção de graça. Vem sobre nós, Senhor, com a Sua presença. Nós pedimos, vem sobre nós, Senhor. O Padre disse algo importante, porque a palavra de Deus disse também: quanto mais o Pai do céu saberá dar ao Espírito Santo aos que lhe pedirem. E o Padre completou: o Espírito Santo é a nossa real necessidade, a nossa principal necessidade. Talvez você tenha agora inúmeros pedidos aí, uma lista de pedidos, uma lista de intenções, e você leva essa lista em todos os lugares que você vai, porque você precisa pedir, é algo que você necessita. Porém, digo, a nossa principal necessidade é o Espírito Santo. Então, eu convido você a pedir agora o Espírito Santo, porque, meu irmão, creia que essa lista toda de pedidos, ou esse único pedido que agora você tem insistentemente pedido ao Senhor, será atendido pela graça do Espírito, porque o Espírito nos auxilia até mesmo no nosso modo de pedir.
Por isso, vamos juntos. Vem, Espírito Santo, sobre nós. E peça sobre você agora, o Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, com a sua força. Vem, Espírito Santo, nos ensinando até mesmo a pedir. Vem, Espírito Santo, renovando a nossa esperança. Porque nós não queremos desistir de suplicar ao Senhor. Nós não queremos desanimar as nossas súplicas ao Senhor. Mas precisamos do Teu Espírito Santo para nos dar até nova visão diante daquilo que nós vivemos, para movimentar o nosso coração, para alegrar no Senhor, para pedirmos, porque se estivermos em profunda tristeza, nem pedir nós conseguimos. Vem, Espírito Santo, agora trabalhando em nós. Vem repousando, Espírito Santo. Nós pedimos insistentemente a Ti, Senhor. Vem, cantemos, meus irmãos, cantemos. Espírito Santo, repousa sobre nós. Vem, Espírito. Espírito Santo, repousa. Você conhece? Cantemos juntos. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa sobre nós, sobre nós, sobre todos nós. Espírito Santo, repousa sobre nós, sobre todos nós. Espírito Santo, repousa sobre nós. E mais uma vez, Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa sobre você, sobre a sua vida, sobre a sua família. Espírito Santo, repousa sobre as situações do seu trabalho, sobre as doenças. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Vem curar. Vem curar nossos corações. Espírito Santo, repousa. Traz unção, traz unção, traz unção a nós. Espírito Santo, repousa sobre nós. Obrigada por essa graça, Senhor, nesta manhã. Você que está em casa, está pedindo esta graça. Nós ouvimos isso, a palavra nos ensinou hoje. Muito obrigado, Senhor. Pedi, vos será dado. Procurai, Paulo, e encontrareis. Batei, vos será aberta. Pede que você vai receber, procura, você vai encontrar, bate, a porta será aberta. Senhor, é dessa forma, como o Senhor está nos ensinando, que nós queremos ser. Se algum dia nós achamos que nós estávamos sendo insistentes e desanimamos pelo caminho de pedir as coisas ao Senhor e fomos fazendo por nós mesmos as coisas, fomos tentando resolver com pressa, angustiados, não, Senhor, hoje nós estamos aprendendo que é pela graça do Teu Espírito Santo. Estar contigo é graça, Senhor. Ser de Deus é graça. E receber essa graça do Espírito Santo é o maior presente que nós precisamos no dia de hoje. Eu quero agradecer a Deus por nessa manhã. Eu senti esse desejo. Tem dia que a gente acorda mesmo mais desanimado ou sem forças para levantar e veio logo bem cedinho. O que a gente tem aprendido muito na Canção Nova com alguns irmãos que sempre nos ensinam a dizer, o Monsenhor Jonas, o Dunga foi me lembrando aqui, o André, pediu o Espírito Santo. Bom dia, Espírito Santo, o que vamos fazer juntos hoje? E hoje eu tive essa vontade e eu falei, Senhor, para o Senhor, né, que eu quero esse Espírito Santo, enfrentar o dia de hoje com esta graça. Obrigada, Senhor, porque essa graça não vem só para mim, não vem só para nós que estamos aqui no Sorrindo para a Vida, nem somente para as pessoas que estão acompanhando agora o Sorrindo para a Vida, mas outras que virão a acompanhar, que aprenderão com essa palavra
a pedir a maior graça que nós precisamos, o Espírito Santo de Deus. CançãoNovaPlay.com. Assine já!